Autossabotagem é o medo de você correr risco e assumir novas responsabilidades. Quando eu começo a não dar, a diminuir a importância das minhas atividades, eu automaticamente estou falando o seguinte: ó, aquela outra pessoa merece. Eu não. O que eu faço não tem nada além de um dia a dia bem trivial. Mas o importante é o que aquela pessoa faz. E aí a gente começa a diminuir o nosso posicionamento, a nossa postura, que a gente acredita porque a gente acha que o que os outros estão fazendo é sempre mais importante do que o que eu estou fazendo. Então aqui é importante a gente pensar nisso. Quantas vezes você deixou de ter boas, oportunidades porque você diminuiu o seu trabalho? Pensa lá. Então você diminuiu a sua capacidade. Você achou que você não seria capaz.